embora. Tranquilidade, rapaziada. Tranquilidade. Vem, galera, vem, galera. Oi, Juninho. Oi, parabéns. Alô, Paulinho. Alô, Juninho. Alô, Juninho. Alô, Paulinho. Alô, Gavião. Vamos dar o tempo no áudio. Pode vir, pô. Essa aqui. É mais uma da dupla Juninho e Juninho, hein? Mais ou menos assim. Vai, pô. Alô, Kiki. E o Pilar Mundial. O B25 e...